ao vivo, Urso? Então tá, deixa eu tomar um gole com a caneca. Voltamos ao vivo da Fonte Luminosa, onde quem concederá a entrevista coletiva agora, o técnico PC de Oliveira. Boa tarde, PC. Boa tarde. PC, boa tarde. Boa tarde. Gostaria, por favor, que você avaliou da partida contra a Inter de Limeira, esses dias já que voltaram a trabalhar, o que ficou aí de positivo, que dá para aproveitar, que deve ser repetido lá em Limeira, e o que você acha que não ficou a contento, que foi nesse detalhe que escapou a vitória, a possível vitória? Bom, acho que foram dois tempos distintos. O primeiro tempo a gente teve uma vantagem interessante, uma presença marcante no campo do adversário, controlou bem o jogo. E no segundo tempo, erros recorrentes e desajuste, principalmente do nosso melhor setor, que foi o setor defensivo. Então, esses problemas geraram uma certa insegurança e instabilidade na equipe, que a gente teve muita dificuldade para se reencontrar no jogo. Estivemos muito próximos de perder o jogo. A Inter de Limeira foi bem superior na segunda parte do jogo. Então, esse é o ponto de análise para nós, detectar o que houve, de que maneira poderia ter sido resolvido dentro do campo isso, porque com substituições a gente não conseguiu. Mas eu acho que o principal é você não carregar ninguém de culpa por conta de um desajuste momentâneo. Então, o que a gente fez é dizer para eles que a gente tem condição de melhorar e tentar jogar 90 minutos no nível do primeiro tempo. Eu acho que aí sim a equipe consegue a produção que ela vinha tendo até então. É claro que instabilidade acontece, mas não vemos assim muito motivo para culpar os jogadores pelo que aconteceu no jogo. Muito pelo contrário, né? A gente sabe o que eles podem render pelo primeiro tempo que jogaram, mas talvez ter sido a nossa equipe capaz do melhor e do pior no mesmo dia é um problema para uma equipe que está se preparando para o Campeonato Paulista, porque isso lá na frente vai custar caro. PC, a Ferroviária até comentava com o William Favone há pouco, apenas em 3 jogos, somando as 2 fases, levou 2 gols. Contra o Mirassol aqui, Penapolense lá e agora contra a Inter. Como diminuir essa margem de erros, PC? Bom, estatisticamente a nossa equipe teve uma sequência de sofrer um gol por partida, 6 partidas seguidas, se eu não estou enganado. Então isso já gerava um problema que você teria que fazer 2 gols para ganhar um jogo, sabendo que a sua equipe vai tomar um gol. Então a gente está muito preocupado com a organização defensiva, porque foi uma coisa que a gente fez muito, trabalhou muito aqui, foi uma marca do nosso início do trabalho. E como a gente prevê o início do Campeonato Paulista muito difícil, a organização defensiva agora ela passa por aquele ajuste de você relembrar tudo que foi treinado e que, a partir do momento em que eles ganharam uma certa confiança, passaram a negligenciar o posicionamento. Então, alguns jogadores, mais pela idade, não estão fazendo o que sempre fizeram. Então, é só relembrar mesmo e fazer com que eles voltem a ter o comportamento defensivo que tinham no início do torneio, que fatalmente a equipe volta a ter o equilíbrio, que é o que a gente está buscando. E na questão de propor o jogo, está evoluindo a contento, que você esperava? Olha, tudo é fase, né? Então, a gente está remodelando a construção, tanto na primeira quanto na segunda fase. O último terço você vai precisar de jogadores contundentes. Eu acho que a Ferroviária tem criado boas chances, chances interessantes, e tem construído as chances, né? E tenho visto adversários se aproveitarem de falhas individuais nossas, principalmente em erros de passe no meio campo. Então, acho que a evolução ela é boa, sim. Propor o jogo para o Bayern, para o Barcelona, para o Arsenal. No Campeonato Paulista, você tem que disputar isso com as equipes do seu tamanho e saber que o seu tamanho pode vencer as equipes grandes se houver entrega. Sua taxa de sacrifício contra os grandes tem que ser muito alta e você vai disputar realmente a sua classificação com as equipes do seu tamanho. Então é isso que a gente está preparando aqui. Por isso a construção ela precisa ser lenta, passo a passo, para que você não tire do jogador o melhor que ele pode te entregar e, ao mesmo tempo, não seja intransigente com relação ao sistema,
tornando atletas e entidade refém de um sistema que não vai produzir resultado. Então, acho que o principal é você conquistar junto isso para a instituição ter o seu modelo que possa gerar resultado e beneficiar os atletas. PC, sábado lá em Limeira, mudam-se as cartas, porque a Inter agora é o mandante, é o dono da casa e com certeza deve vir para cima, no início tentando tirar essa liderança da Ferroviária. E a Ferroviária tentar jogar com a mesma segurança e seriedade que jogou lá em Diadema e trouxe a vitória? Eu acho que a gente até tem comentado isso, né, que construir uma sequência boa de partidas, eu disse para vocês, é o mesmo que andar de moto. Então a gente se aproxima muito do tombo à medida em que o excesso de confiança ele gera irresponsabilidade boa, no bom sentido do atleta, entende? Então acho que agora eles sentiram o que aconteceu no jogo, sentiram porque a gente agora está discutindo nos vídeos exatamente isso, o que produziu, o que deixou de produzir e no que a Inter de Limeira foi superior à nossa equipe. Então quando você discute isso, eu acho que a equipe vai estar bem mais centrada, com um nível de concentração maior e nível de concentração necessário para esses jogadores, vou dizer mais uma vez, que estão aqui disputando vaga para o Campeonato Paulista. Então é isso que a gente está precisando, que a taxa de sacrifício realmente seja muito maior, independente da competição, que eles visualizem suas carreiras e o clube onde estão pela taxa de sacrifício e não pela condição técnica deles. PC, acredita que a vitória sábado já, de fato, garanta uma classificação? Esses 3 pontos já são suficientes? É provável que sim, mas o campeonato está meio perde-ganha, assim, as equipes estão sendo testadas a todo instante, equipes que fizeram maiores investimentos não estão colhendo bons resultados, equipes com investimentos menores têm resultados melhores. Então, acho que é difícil a gente calcular o número de pontos necessário. É claro que vencendo 10 pontos, eu acho que no mínimo você será um melhor terceiro, acredito. Mas a gente não lida com isso não, a gente está lidando com fazer o maior número de pontos possível e ponto. É assim que a gente entra para jogar todos os jogos. Pensei em relação ao Caio Mancha, teria condições de jogo para sábado já? Acho que essa semana dele de transição, não sei ainda. Vamos ver se na sexta eles podem nos dar algum alento para saber se ele pode estar ou não. Mas é imprescindível que a gente veja ele jogar o quanto antes, que é isso que a gente está precisando nessa montagem de elenco. E a gente tem visto que os jogadores que já nos entregaram muita coisa hoje não estão produzindo, mas é normal, porque ninguém joga bem o ano inteiro. Outros que estão chegando estão produzindo. Então essa inconstância vai fazer com que o seu time precise de elenco. Então a equipe tem que ter elenco, um elenco equilibrado que não sinta tanto a falta de uma ou duas peças. O Campeonato Paulista é muito rápido e se você ficar centrar o seu trabalho em uma ou duas peças, vai sofrer. Então a gente quer centrar o trabalho no coletivo, no elenco, porque se acontecer alguma coisa, todo mundo está ali pronto para cumprir função. Obrigado, PC. Desta forma a gente encerra as coletivas desta quarta-feira. Boa tarde a todos. Valeu, Urso. Massa, não?